pessoal, tudo bem? Eu vim fazer uma receitinha de lanchinho da tarde, que é uma pizza. Mas antes de fazer os ingredientes, já deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe para eu poder fazer 1000 inscritos. E agora eu vou chamar meus ajudantes. Sim, vocês ouviram certinho, meus ajudantes! Meu pai, que todo mundo conhece, e minha priminha. E ela veio aqui para me ajudar. O nome dela é Pérola. Minha prima Sofia já participou. E minha prima Pérola vai participar, né, prima? Então, bora para os ingredientes? Mas, gente, minha prima vai me ajudar na hora de rechear. Então, vai levar ela para facilitar ali enquanto eu estou explicando a eles. Gente, que vocês deixarem muito like. Eu vou chamar minha outra prima, quando ela puder também, né? Porque ela tá nessa quarentena, entendeu? Então, vai mostrar os ingredientes. Então, 2 ovos, meia xícara de óleo, 2 xícaras de leite, 2 xícaras de farinha de trigo e uma colher de sal, aquelas pequenininhas, viu, gente? E agora meu pai vai botar, quer dizer, eu vou botar 2 ovos, tá? 2 ovos e o óleo, o leite, as 2 xícaras de farinha. Não pode ser sem ingrediente não. E o sal. Pega a colher. E gente, a gente tem que misturar tudo direitinho. Pai, a colher tá aqui, pai. E vamos ter que misturar tudo direitinho. Aqui, né? Pra não, quando não ficar a massa, vai ficar com aquela farinha, né? Aqui. Vou bater. A minha tem cocô. Olha como a massa ficou. E agora eu vou chamar meu ajudante. Gente, minha mãe me avisou agora que eu tinha me esquecido do fermento. Eu não como o pizza vai crescer, né? Então agora eu vou pegar o fermento pra mexer. A colher, papai. Tá em cima, senhor. Então, aqui tá a colher. Vamos botar aqui. Gente, eu tinha me esquecido do costume, mas é sempre uma tampinha, mas agora vamos bater, né? Pronto, agora vamos despejar na forma. Gente, um pequeno detalhe, essa forma daqui não é de pizza não. Isso aqui é para você poder fazer dentro de casa. Vamos usar a criatividade, porque a gente não tá aqui em casa não. Mas vamos despejar de qualquer jeito aqui, né? Gente, eu deixei o forno pré-aquecido em 200 graus. E, gente, a gente só vai assar por uns 10 minutos para pré-assar, porque quando a gente for botar o recheio, vai já assar de novo para não queimar a nossa pizza, né? Então eu volto para rechear a massa. Tchau, tchau! E, gente, tá quase assando, quase pronta a nossa massa. Mas antes de estar quase pronta, a gente retira para rechear. Eu vou mostrar aqui os ingredientes. O milho e mais ervilha, o ovo cozido, tomate, queijo, presunto e qual é o nome mesmo disso? Calabresa. Calabresa ralada e calabresa em fatias. Ó, o molho de tomate, não é extrato de tomate não, molho de tomate e orégano. E volto quando for rechear. Gente, tá aqui a massa, ó.
fofinha. Um pouquinho quente, né? Essa tá fofinha. Então, vamos rechear? Então, gente, é você botar pouco. Eu vou usar a espátula para espalhar, mas você pode usar uma colher, se não tiver espátula. Então, gente, eu despejei um pouquinho aqui. Vou espalhar aqui, né? Eita! O molho de tomate, boto um pouquinho mais aqui. Quer dizer, minha mãe vai botar aqui pra mim, né? Pra eu não exagerar. Eita. Aqui, vou espalhar bem. Uma xícara de queijo, vou espalhar aqui. Vai ser qualquer tipo de queijo, não é? E é bom queijo, bastante queijo pra poder derreter, né? Que é uma delícia. Principalmente quando o queijo derrete, aí você dá aquela elastidez que quando você corta o queijo sai, sabe? Então, gente, eu e minha prima vamos rechear a pizza toda. Então, vamos pegar papel, jogar aqui tudo. Deixa eu botar mais perto assim, não deu pra Eita, mãe. E voltamos quando a pizza estiver um pouquinho melhor, né? Eita. Vai, papel. Orégano a gosto, né? Cada um tem o seu gosto. Vou espalhar aqui na pizza. E como vocês podem ver, tem vários sabores. E voltamos com a pizza pronta, assar. Que é daqui a pouco. Então, gente, olha como ficou nossa pizza. Olha como ficou, bem gostosa, bem bonita. E meu pai vai cortar aqui para degustar. Eu tenho faca. Certo, Pedro. O seu pedacinho já vai sair, viu? Gente, agora vamos degustar, né? Primeiras damas, papai. O melhor momento é agora. Gente, está uma delícia, né, papai? Com certeza. E a... Servido? Ó, faça o meu porque é uma delícia. Servido? Tchau. Ah, quase me esquecendo. Vem, Pedro. A menininha, a minha priminha... Vem, Pedro, vem, Pedro. Deixa eu Provar. tentar. Você quer de que parte? Isso aqui? Hein, gente, você queria estar no lugar de pérola, hein? Veja se está aqui primeiro. Vem, Pérola. Dá pra botar a boca? Pera aí. Fala, Pérola. Fala assim, servido. Gostou, Pérola? Gostou? Olha pra lá e fala assim, ó, tá uma delícia. Ali, ó, Fiquem com água na boca. Diga, Pérola, tá uma delícia. Passa mesmo na Tchau. casa que fica uma delícia. Tá bom, Um beijo do seu coração. Tá bom, Tchau, tchau. Bye, bye. Tchau, tchau. Bye, bye.